vai chorar igual no outro. Já? Quando pega aqui assim, ó. Bate, bate. Ei, divide aí, Titolé. O John? Para, João Paulo! Giovanni! Faz no Igo, caramba! Giovanni! Giovanni! João Paulo!
Cortez. Roda! Ai. Vai, Cortez. Vai embora, Cortez. Confiança, Gabriel! Deixa lá, Lucas! Garra quietinho. A visão maior é a dele. Vai embora, Tito. Flávio! Ô Flávio! Ismael, manda o Flávio ajudar, velho, verbalmente aí, ó. Manda ele ajudar, ele tá muito quieto. Thank you.
Paulo, tem que acabar, João Paulo. Acredita, Titolé, até o final, velho. Excelente, excelente. Já vem dividindo aí já, ó. Vem de frente, Giovanni. Divide lá, Jonathan. Ei, faz dar o chutão, velho. Faz o Jonathan, caramba! Vitor! Ô, Vitor! Ô, Vitinho! Tu pode dar mais, velho! Acredito em você! Seus jogos, se você olha o jogo, se eu gravo. Joga, pô. Não, vem pra jogar? Não, pô. Se eu gravo, se eu olho o jogo. Ah, tá. Agora. Que time você tá jogando? Da categoria? 900, você tá jogando? Vida não me chamou, não. Ele chamou os mais antigos, tá ligado? Chamou os que já estão marcando. Queria ter jogado esse jogo aí, mano. Só encosta, Titolé. Vem com vocês, vem com vocês. Aí. Isso aí, Cortez, chama a responsabilidade, velho. Você sabe, caramba. Excelente. Cortez, tem que chamar mesmo, velho. Sabe o que você sabe. Ei, é pra... Vai, Titolé. Vai, vai, diminui, Titolé. Continua, Titolé, continua. Isso, faz dar o chutão. Ele vai chorar. Thank you.
Ele tá sem espaço, sem falta. Ele tá sem espaço, Titoré. Calma, Titoré. Tira o braço aí, Jefão. Vai, diminui, Vitor, diminui. Isso aí. Júnior. Titoré, acredita no